João, Divino Donizete, Lady Laura, Mococa e Paraíso, Craveiro e Cravinho, Léo, Canhoto e Robertinho, né? Vai ser uma grande festa, né, Inesita? Importante. Né? Muito importante. Fina flor aí. Fina flor. Pessoal. Então, não esqueça, retire os seus convites no Espaço Social Ultrafarma, procure a Jane, procure a Maria do Amparo, né? Os convites são gratuitos, né? São limitados, acho que a capacidade lá é quase 2.000 pessoas, né? Então você pode já antecipar, retirar o seu convite e ir com a gente lá, que vai ter muita música caipira da melhor qualidade, com a apresentação da nossa rainha Inesita Barroso. Muito obrigado, avisar o pessoal que não precisa ir na véspera, né? Porque não. Vai muito ter lugar para. Quem tiver o convite tem um lugar marcado. Ah, os convites já são marcados, Inesita, então, tá bom? Ótimo. É assim que é bom trabalhar, eu quero agradecer viu? A Deus. Com muita ordem. Quero agradecer a Deus por você ter aceitado o convite de nos honrar com essa apresentação. E esperamos todos os caipira lá e os não caipira também, como você disse. Tá tem, bom? Tem que aprender um pouquinho. Tem que aprender a cultura caipira, né? É, que é muito linda. Linda. Muito obrigado, Inesita. Eu que agradeço. Essa grande festa vai ficar no coração da gente, viu? Não perca. Nós ficamos conversando aqui, vai até amanhã. Conhece, a Inesita vai longe. Vai, gosta de papiar. Aí, Inesita, uma coisa ele vai conduzir aí junto. Tá bom. Tá bom? Tá bom. Eu tô querendo levar ele pro viola. Eu vou. Conseguimos fazer sem ler, olhando pra câmera? Não. Não? Vamos tentar. Eu tô com a vista ruim, agora sei. Que eu percebi. É. O Pernambuco gosta de gravar as coisas grandes para não precisar gravar muito. Traz aqui, Jane. Aqui é uma lembrança da família Ultrafarma para a Inesita. Nossa, mãe! Aqui. Eu amo! No segundo trago é que eu desvazeio. Oi, lá!